Olá a todas e todos. Hoje eu vou trazer a deliciosa receita do bolo pudim. E a escolha dessa receita é para atender pedidos, né, de seguidores das redes sociais. É uma sobremesa que junta duas outras receitas, né, que é um bolo, né, e um pudim. Então eu vou apresentar agora os ingredientes e em seguida a forma de preparo. Aqui eu vou fazer uma receita simples de bolo, né, que vai levar a farinha de trigo, o açúcar, os ovos, a manteiga, o fermento, uma pitada de sal e, para combinar com o nosso canal, eu troquei o leite de vaca para o leite de coco. E a receita do pudim eu também escolhi uma receita simples, né, que acho que todos conhecem, que é o leite condensado, a mesma medida de leite de vaca, os ovos, e eu coloco um pouco de raspa de limão, da casca do limão, para poder dar um aroma especial. E como todos sabem, o pudim ele é feito com a calda de açúcar, né? Então não é diferente com o bolo pudim. No preparo vocês vão ver. Primeiramente, agora a gente vai fazer a calda. Eu coloco aqui 2 xícaras de açúcar. E em seguida eu vou colocar metade disso, ou seja, 1 xícara de água morna. Aqui o nosso açúcar já está caramelando, né? A gente tem que ter o cuidado para não deixar ele queimar. Né? Quando ele já está aqui no meio do processo, a gente pode passar um pouco com a colher. Quando ele estiver todo derretido, a gente acrescenta a água para aumentar a calda. O açúcar já está praticamente todo derretido. Né? É bom que coloque a água depois desse momento, para evitar que ele açucare. Agora, perceba que o açúcar já dissolveu. E vai colocando água aos poucos. A água morna ajuda a evitar um maior choque. E toma cuidado, se afasta um pouco, porque mesmo a água quente pode ocorrer esse choque. Baixa o forno. Cuidado com esse vapor, que é muito quente. Pode ir mexendo até dissolver por completo e encorpar um pouco a calda. Ela não pode ser muito rala. Aqui eu usei um açúcar granulado, né? Mas quem quiser pode usar o refinado. Só que tem que tomar cuidado para ele não queimar, né, mais rapidamente. Quem quiser também pode usar um demerara ou o açúcar da sua preferência. Aqui ele já está final quase pronto, todo dissolvido. E essa calda você pode fazer com antecedência e guardá-la. A calda já pronta, eu vou colocar, né, na nossa forma, com o furo no meio, que é indicada para pudim. E é o tempo que ele esfria. E eu vou preparar as outras partes da receita. Aqui eu vou mostrar. A gente espalha a calda, ela ainda quente, né? É até mais ou menos a metade da forma, porque aqui ela tende a ficar mais grossa enquanto esfria, tanto na parte, nas duas partes, né, que é para servir como base para a parte do pudim, que a parte do pudim vem embaixo. Agora vamos preparar o nosso pudim. Como eu falei antes, aqui é uma medida, né, uma caixinha, uma lata de leite condensado. A mesma medida de leite de vaca. Você pode usar a própria caixa, né? Você aproveita, lembre que a medida, a caixa fica fechada assim. Então a medida é isso aqui. Quando a caixa estiver aberta, você não vai colocar o leite até aqui não. Você vai acompanhar essa marquinha. Então já foi o leite condensado, o leite de vaca, os ovos, são 3 ovos. Mas aqui eu usei 4 porque os ovos que eu tinha eram um pouco pequenos. E depois eu vou colocar um pouco da raspa do limão. Depois de aproximadamente uns 3 minutos batendo, eu vou ralar a casca de um limão médio. Só toma cuidado para não raspar a parte branca, tem que ser somente a parte verde. Isso aqui dá um aroma bastante especial, eu super recomendo.
Você coloca aqui. E a gente bate mais um minuto. Agora vamos fazer o nosso bolo. Como eu falei anteriormente, é uma receita simples. É um detalhe que eu coloco menos açúcar, que aí já é questão de gosto. Como é uma receita bastante doce, tem o pudim, tem a calda, aí eu diminuo um pouco o açúcar. Aqui eu coloco aproximadamente uma xícara e meia. A receita pede duas, mas eu diminuo. Vou bater com as 3 colheres de manteiga. Vocês podem usar a receita de bolo que vocês quiserem, inclusive aqueles bolos de caixa, né? Bolo que já vem pré-pronto. Mas aqui eu estou usando uma receita normal de farinha de trigo com leite. E o leite, inclusive, eu vou usar leite de coco. Agora, depois do nosso açúcar com a manteiga já está bem homogeneizado, vamos colocar os ovos. Estou colocando os ovos inteiros mesmo. Acrescentar a farinha, né? A mistura do açúcar com a manteiga e os ovos. Eu coloco uma pitada de sal, dou uma misturada para quando a gente começar a bater não espalhar a farinha. Em seguida eu coloco o leite. Já vou colocando aos poucos. Velocidade máxima. Aí vamos colocar o fermento. O fermento é no final. E a gente não bate com toda a velocidade, né? A gente pode até tirar aqui para controlar mais na mão. Você bate com uma velocidade menor, tipo 1 ou 2. Agora vamos para a montagem, né? Que é o que muitas pessoas têm a curiosidade. A calda ela já incorporou mais, né? Esse ponto é o ideal. Primeiramente coloca a parte do pudim. E você vai equilibrar aqui a quantidade. Você vai ter que colocar, lembrando que você vai botar a massa do bolo. Você vai colocar praticamente a metade da assadeira, um pouquinho mais, pode colocar, porque o bolo, a massa do bolo vai flutuar aqui. E agora a gente vem com a parte do bolo. Não se assuste, não tenha medo, dá super certo. Eu faço direto. Vocês podem ir colocando da melhor forma que vocês conseguirem. Eu aqui é porque eu já tenho uma certa prática, não tenho medo, dá certo, porque quando ele começar a assar, ele vai separar automaticamente. O bolo vai crescer e o pudim vai assar com a calda. Você tem que colocar, lembrando que o bolo tem fermento e que ele vai crescer um pouco aqui, né? E vamos assar em banho-maria. Você coloca numa vasilha maior, né? Pode ser também uma redonda ou uma retangular. Desde que caiba essa dentro. E você coloca água quente. Eu vou fazer aqui assim para mostrar a vocês. Tem que ser uma quantidade, já é bom colocar água quente. Tem que ser uma quantidade que ao colocar o nosso pudim, né, nossa forma não derrame. Ó. Agora eu vou mostrar a forma, né, mais segura para fazer, né? Principalmente que não tem muita experiência. Você já coloca a vasilha, a assadeira maior aqui, coloca a água, lembre-se que não pode ser muito para não derramar. E agora a gente vem aqui e coloca nosso doce, fecha o forno. E agora vamos ver o nosso bolo pudim depois de aproximadamente 50 minutos de forno. Vou mostrar aqui. Você vai fazer o teste como você faz com o bolo, né? Porque essa parte de cima é o bolo, né? Percebe que ele tá o palito saindo limpo. Vou colocar para esfriar e depois a gente desenforma. Ok, agora vamos desenformar nosso bolo pudim depois dele frio, né? Ele já tá bem soltinho, mas eu vou passar aqui uma faca para facilitar e ele tá bem solto.
para certificar, a gente dá uma girada assim, ó. Percebe-se que ele está soltinho. A vasilha maior. Coragem técnica. Uau! Que lindeza! Olha como ele fica, a divisão, a calda. E agora vamos experimentar, né? Não tá lindo. Coloca um pouquinho de caldo. E eu sou suspeito, né? Mas podem confiar. Muito bom. E a raspa do limão, perfeito no pudim. E é isso aí. É a nossa receita da semana. A gente deseja um bom apetite. E ainda, se puder, fique em casa. Saúde a todos.